O Lutador, versão brasileira, Herbert Richards. Auditório Cívico. Grande luta hoje na TV? Ah, qual é? Essas lutas são todas fajutas. Oh, você vai dispensar as 5.000 pratas que vão dar pra quem derrotar o campeão hoje? 5.000 pratas? Pois mandem quem faça o cheque em nome do Pica-Pau, meu amigo, porque eu derroto o campeão mole, mole. Talvez com um soco só, com as mãos pra trás. É. Ai! Então que se inicie a luta! O triturador contra quem aparecer. E aí vem nosso primeiro desafiante. Vamos receber agora o Pica-Pau. E agora o campeão mundial, o triturador. Vem cá, já nos conhecemos. Belo truque, amigo. Cordas comestíveis. Ainda não acertei você. Olha só o meu punho. Puxa, que maravilha. E sou o dono do início do primeiro assalto. O Pica-Pau contra o triturador. Agora eu te peguei. Não se mexa, você vai perder. Quer ver? Incrível! O Pica-Pau pode perder a contagem. Senhoras e senhores, esperem. O que está vendo? O triturador está fazendo panqueca de Pica-Pau. Um, dois, três, está fora! Ei, volte aqui! Eu vou te dar uma lição, vem cá! Lamento, uma tentativa por candidato. Quem será o próximo? Atenção! Tá bom, talvez as lutas não sejam fajutas. Mas sabem, com o truque certo, eu aposto que eu derroto aquele palhaço! E agora, senhoras e senhores, próximo candidato, vindo das montanhas da Escócia, vamos receber o Espantalho Escocês! Não conheço nenhum Espantalho Escocês. Ora, você me deixou sem graça! Prepare-se para sofrer as consequências! É hora de meu tronco super reforçado derrubar você! Ele acerta pela esquerda, pela direita, pela esquerda, mas que luta! Você viu? O triturador sequer se livrou do meu tronco super reforçado, não é verdade? Ele é lento! Ai! Um, dois, três, fora! Ele é grande, é muito mal, mas eu aposto que eu derroto ele apenas com a minha velocidade. O próximo candidato, bem-vindo seja o Czar de Afar. Ei! Não! Das Banha! Brinksmana! Aru! Ei! Ei! Como fez isso? Eu treinei o balé russo! Permita-me demonstrar! Me levanta assim! Ui. Quem é agora o campeão, meu camarada? Socorro! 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 Ah, mas que reviravolta! Tremenda velocidade do Czar Bizarro! Esperem! Não pensem que o triturador já perdeu! Mas o que é isso, senhoras e senhores? Agora será o fim da luta, sem dúvida. Parece que ele enfrentará...
Atenção! Mamãe! Calma, meu filho! Estão todos olhando! Algo inédito nestas lutas! Será que a mãe dele conseguirá derrotá-lo, minha gente? Sente-se bem aqui onde eu seguro, mãe. Puxa vida! Tenho certeza que é seguro, filho! Tenho ouvido falar muito de acidentes com essas cadeiras! Mamãe! Mamãe tem toda a razão! Esta cadeira poderia machucar você! Opa! Me seja gentil e apanhe meu livro de bolso, meu querido! Mamãe, tenho que voltar à luta. Por que ele não havia pensado nisso? Meu filho, obedeça a sua mãe. Você precisa descansar. Houve uma coisa inédita. A mãe do triturador está fazendo ele tirar uma sonequinha. Mas, mamãe... Esqueça e tente dormir. Agora feche os olhos. O campeão está agora na lona. Acompanhe a contagem comigo. Quer ver? Um... Dois... Três... Tá fora! O triturador acaba de ser incrivelmente derrotado. Agora eu quero que todos saiam em silêncio para que meu filho não desperte. Então a rainha olhou pro espelho mágico e falou: espelho, espelho meu, existe aqui uma gracinha mais engraçadinha do que eu? Aí o espelho respondeu: onde é que eu estava? Mas que diabo de mosquitinho, senhor? Vamos ver onde é que eu estava. Sim. Aí o espelho respondeu: claro que sim, rainha. Faça-me o favor. Isso é fácil. Você é um horror. Quando a rainha ouviu isso, começou a bater pino. Quem é a mais engraçadinha? Gritou ela. Cuidar de você, seu mosquito. Claro que é a Branca de Neve, disse o espelho. A rainha ficou doidona. Agora eu te encurralei, seu chato. Alô? Mande o exterminador. Isso mesmo, pode mandar imediatamente. Oh, sou o Juca Feliz, seu divertido exterminador, sabe? Qual é o seu problema, amigo? É um mosquito, ele é terrível, sabe? Oh, isso requer fumacê, a minha bomba de fumaça especial. Está muito bem. Pode esperar aqui, vou preparar a armadilha. Vou pôr um pouco de isca para mosquito aqui no piano. Venha, vamos nos esconder. Não falta muito agora. O nosso amigo mosquito vai ter um fim muito, muito triste. Ei, tá queimando. É. Oh, não, meu piano novinho. Ah,
São coisas que acontecem, filhote. Você destruiu meu piano. E aí está o mosquito. Deixe com o velho Juca feliz. Eu vou mostrar pra você como é que se faz. Tesoura, A corta a corda B fazendo com que bola. C, kick na colher que faz o sapato bicar a chave que faz o prego furar a bola. Assustando assim o gato que pula na cesta e abre a gaiola, soltando o passarinho que voa pro piste na plataforma. E isso desce disparando a pistola. A bala corta a corda, soltando o peso pesadíssimo que cai no mosquito que estava todo tranquilo na banheira. Agora vamos preparar o banho. Eu não sei, não. Vamos nessa. Aham, está vendo? Eu peguei ele. Ah, olha só o chão da sala. Você destruiu tudo. Ah, e lá vai o mosquito. Acho que vamos ter que acabar com ele, não é, parceiro? E eu vou acabar com você. Acho que isso exige meu trunfo escondido. Ah, este aqui é o meu míssil anti-mosquito a toda prova. Essa incrível arma pode localizar e destruir qualquer mosquito que persiga. Primeiro eu aciono a ogiva, depois ponho em movimento esse mecanismo do vamos nessa, turma, e lá vamos nós! Ele não conseguirá fugir. Quando o míssil o alcançar, ele vai arrebentar até o telhado desta casa! Atrás do mosquito, míssil! Oh, não! É a Branca de Neve, disse o espelho. Você agachou a cuca, falou a rainha. Rachei não, disse o espelho. Aí a rainha com raiva deu um soco e rachou o espelho todo. Oxa! Nem sempre o cliente. Senhor e senhora Ripo, nós temos o melhor pacote para lua de mel aqui no hotel com Fjord Tavel, é claro. Temos um serviço especial de mensagens nos quartos. Além de tudo, fotos comemorativas serão tiradas do senhor e da belíssima noiva. John, se eu espero que o resto do pacote da lua de mel seja bem melhor. Oh, me desculpe. Bem-vindo ao Hotel Confior de Tal. É, amigo, por que deixou aquela banheira ambulante te tratar assim, hein? A cliente tem sempre razão. O que é que posso fazer pelo senhor? Pode parar de pentear a minha crista e dizer quanto é que custa o quarto. Bem, os nossos quartos têm um modesto preço de $100 por noite. 100 pratas? Hotel Confior de Itália, é o Leôncio falando. Mas o quê? Não. Esse hotel não pode ser vendido para uma grande rede de hotéis. Oh, Yonk Donk. Quando o comprador vier amanhã, ele limpará esse lugar com certeza. E você pode ter certeza de que essa limpeza incluirá a minha demissão. Leôncio. E se eu te mostrar como pode salvar seu emprego, você me deixa ficar uma noite de graça? Claro, meu emprego valer o preço de um pernoite. Qual é a sua ideia, seu espertinho de penas? Distribuição Universal. Não tenho certeza disso, Pica-Pau. Vai por mim, vai funcionar que é uma beleza. Bem-vindo até o Confior de Tavel, onde nós tratamos você como um rei, ou então, deixa pra lá. Limpe o meu paletó e mande passar. E com cuidado, pegue minha bagagem. Desse jeito assim tá bom pra você? Não pode fazer isso! Leôncio, você esqueceu do plano! Esse é o espírito da coisa. Versão brasileira, Herbert Richards. Quando o comprador aparecer amanhã, ele não vai ficar interessado no hotel, porque todos os hóspedes que saírem ficarão muito, muito, muito descontentes com a presença dele. Vai nessa, Leôncio!
salve o seu emprego. Vou providenciar que o casaco seja lavado e passado enquanto o senhor espera, ok? Ah, me desculpe, encolheu. Esse é o pior hotel em que eu já me registrei. Esse vai ser o nosso lema. Agora mostre o quarto ao nosso hóspede, Leôncio. Próxima parada, quarto 225. Ah, me engana que eu gosto. Você tá pegando jeito, hein, Leôncio? Estou! Gostei dessa ideia de ser carregador de malas do hotel, Pica-Pau. Quarto 217, a suíte da lua de mel. Vamos, Pica-Pau, temos trabalho a fazer. Estava demorando, queremos fazer uma queixa sobre... Quartos de cortesia da lua de mel. Pica-Pau, maquiagem. Isso sim é serviço. Olha, a hora de cumprir com a tradição de levar a noiva no colo. Ai! Para fora, senhora! Ei, de quem foi essa ideia? Opa! Agora olhe aqui! Diga queijo suíço! Ô, Leôncio, acho melhor você pegar a mais leve. Aqui está um pouco de salsa parrilha para o lua de mel. Não, Leôncio, você está passando dos limites. Pica-Pau, eles vão gostar tanto dos meus serviços que vão se queixar. E o comprador nunca comprará esse hotel. Você é um gênio. Ah, você está passando dos limites, seu esclerosado. Agora pare. Chega, Leôncio. Você está sozinho. Eu vou pra cama. No meu quarto de graça. Parece que meu trabalho aqui está terminado. Serviço de massagem. Quem foi a pedir uma massagem? Serviço de festa. Serviço de esporte. Esse é um hotel de quinta categoria. Todos os hóspedes foram incomodados. Temos uma fartura neste hotel. Vamos embora. Exceto um. Serviço de quarto. Não pedi serviço de quarto nenhum. Ei, Leôncio, o que você tá fazendo, cara? Você terá uma péssima serviço para que possa reclamar amanhã também. Leôncio, pare, tente se controlar. Leôncio, a seu serviço. Mas o que significa isso? Eu nunca compraria um lugar assim tão ruim, nem em 1 milhão de anos. Negócio desfeito. Pica-Pau, conseguimos! Conseguimos! Parece que nunca mais terá hóspedes exigentes por aqui, não é? Claro, agora vá aproveitar o seu quarto. Livre de despesas enquanto você quiser. Ai, vou poder tirar um ronco. Escola de Esqui do Zé Corubu. Por que eu sempre faço serviço pesado, Zé Curubu? Eu cozinho pra você, limpo pra você e sempre aparo as suas penas, ô cara. Isso porque eu sou o chefe aqui, malandro. E você não é chefe de coisa nenhuma. Olha aqui, você não é o único que tem sonhos e aspirações, sabia, ô cara? Tá bom, escuta. Eu vou te dar uma chance, meu irmão. Este plano finalmente vai tirar a gente da pior.
Achamos uns iniciantes e cobramos uma fortuna por algumas aulas de esqui. Depois a gente leva a rapaziada pro alto da montanha dos especialistas. Rápido como uma avalanche. Você e eu tomamos o teleférico e sumimos rumo aos climas mais amenos, deixando a rapaziada em meio à neve para trás. Maravilha. Aí vem os otários. Quer dizer, os alunos, é. Olá, olá! Eu sou o Zeca Urubu, o famoso instrutor de esqui para crianças por preços que até um pica-pau pode pagar. Quanto é que você pode pagar? Por favor, tio pica-pau, por favor! É, por favor, tio! Zeca Urubu tem uma escola de esqui que arriscadamente garante tornar-se o esqui o esporte preferido das crianças. Aprenderão a descer montanhas, a esquiar de baixo para cima e até voar sem perder o fôlego. Não sei não. Temos fotos de recordação, aulas de segurança, tecidas do alto da colina e treinamento em campo e... Certo, certo, certo! Você me convenceu! As crianças darão folga o dia todo, assim você poderá esquiar em paz! Tá bom! Trato feito! Adeus, Didi! Adeus! Espera, a grana! Quer dizer... Espere! As 500 pratas! Eu pago assim que tiver visto eles esquiando! Tu devia ter recebido adiantado, sua anta. Agora vamos ter que ensinar os moleques a esquiar ou não vamos receber a grana. Calma aí, chefe. Não vai ser tão ruim assim, não. Não vai ser tão ruim assim, não. A gente não sabe esquiar, ô tapado. Eu tô dizendo, chefe, se a gente fizer o que eu prometi, ensinando eles a esquiar só um pouquinho, a gente ganha a nossa grana. Senhor, pra que esta corda, hein? Aí, todo mundo sorrindo. Fato recordação. Fato recordação, ok. Não tentem fazer isto em casa. Pode deixar com a gente. Ótimo. Aula de segurança, ok. Primeiro socorro. Mas onde se meteu esse trio de tampinhas? Ai, se esses moleques se ferirem, eu não vou ver a cor do dinheiro! Descida do alto da colina, ok. Não se preocupem, crianças, eu os salvarei! Ai! Todo passeio sem esquis, caramba! É realmente profissional. Instrução de campo, ok. Mas por que que chamam isso de esquiar pelo país, hein? Pergunte isso a ele. Pelo país? É porque estamos esquiando pelo país. Eu acho que é isso, né? Vamos lá, eu pego você, incrível, vamos. Incrível, tô na frente. Ué, pra que lado devemos ir? Não sei, vamos dar uma olhada. Oi, chefe. Tá sendo mais fácil do que eu pensei, viu? Isso por quê? Você está sobre meus esquis, nojento! Ai! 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 Agora chega, infeliz. Eu vou assumir o golpe agora. Eu sugiro desistir. Vamos voltar pra cabana onde é quente, seguro e... Senhor, onde você está? E onde não tenha nenhum pica-pau que deixe a gente maluco. Mas a gente não sabe esquiar, chefe. Como assim? O último a chegar é a mulher do padre. Para de reclamar, infeliz. Nós nos livramos daquele chato. Foi. Nós estamos bem na sua cola. Ah, cansei. Agora eu vou pegar pesado.
cruz, credo. Eles são indestrutíveis. E o que é aquilo? Ih, eu tenho que soltá-los. Nugget, vamos nessa. Ai, não! Ensinarem as crianças. Eu os vi se livrando da avalanche. É, foi muito legal. Vamos assistir mais aulas. Queremos esquiar com vocês durante todo o inverno. São os melhores. É, por favor, vou te levar. Eles são os melhores. Não, não. Ai, leva eles pra bem longe. Oh, pouco peso. Chega de armações, tá bom? Nunca mais. Não há nada tão tranquilo quanto a gostosa solidão do agreste das florestas. A brisa suave sendo interrompida apenas pelo canto de um pássaro e por... Eu já disse uma, já disse mil vezes que estou totalmente farta desse tipo de vida. E espera que eu viva aqui neste lugar, nos confins do Judas, sem ao menos me arranjar umas coisas bonitas para usar? Mas, querida, você tem um armário repleto de casacos de mink. Mink e uma droguink? Aqueles não valem nem um tostão furado. Eu quero um chapéu com penas bonitas assim. Vá lá fora, faça uma armadilha para pegar um pássaro bem bonito. Com licença, moça. É por aqui que se vai para a Floresta Negra? É, você vai por ali, pelo Riacho Seco, vira para a direita e basta seguir a trilha dos alces. Ah, obrigado, seu narigudo. Oh, oh! De pé, Jorge. Você viu só o passarinho que passou? Você viu as penas dele? É o que eu quero. Agora vá andando para pegar aquele pássaro antes que ele suma. Sinto muito, Pica-Pau. Minha mulher quer essas penas vermelhas e eu vou tirá-las. Que história é essa de que não conseguiu as penas, hein? Ora, é que ele fugiu e me bicou o nariz. Você não aceitaria umas penas, Emília? Agora eu vou te lá, Jorge, e pegue aquele passarinho danado. Aí vem ele. Eu só quero a vida assim, a vida assim, a vida assim. Eu só quero a vida assim, tururu, tururu. Hã? Qual é o caso, caçador? Problemas com a armadilha? Ah, eu não sei. Deixa eu dar uma olhadinha. Vamos ao teste final. Esta é a minha melhor armadilha. Vou pegar aquele passarinho com a minha ratoeira gigante. Vejamos, o que eu vou usar de isca? Que tal uma pinha? Ah, boa ideia, eu vou usar uma pinha. Puxa, uma pinha. Ah, não, ele é muito pequena. Eu prefiro comer uma maçã. Vou buscar uma maçã. Uma maçã? Não, não quero uma maçã, não. Eu prefiro comer um melão. Eu já sei o que eu quero. Eu quero comer uma melancia bem grandona. O truque do caixote com o graveto dará certo. Eu vou usar até uma banana de isca. Oh, puxa, a minha fruta preferida. Eu peguei ele. Ei, pra onde você foi? Desiste, caçador. Você tá apanhando feio. É, eu sei, mas minha mulher vai me matar se não arranjar o tal chapéu novo pra ela. Ah,
fazendo o sacrifício supremo. Espera um pouquinho. Aqui está, amigo, o chapéu mais lindo do mundo. Obrigado, amigo penoso. Eu acho que isso vai surpreender a Emília. Nem duvide. Surpresa pra você, Emília. Olha só seu chapéu. Que bom. Abra a caixa pra mim. Ah, fecha os olhos. Ai, mas eu estou louquinha pra ver. Espere só até eu sair daqui, Jorge. Eu vou acabar com você. Espere só. Está me ouvindo, Jorge? Sim, querida. Eu sinto muito, querida. Nuthead. Oh. Sobrinhos. É! Bora, Floresta Negra, com serragem de cobertura, nosso favorito. Eu vou pegar o presente de vocês lá no carro. Soprem as velinhas para que a Fada do Desejo realize seus pedidos. Fada dos Desejos, é ruim. Ah, parece que esse é o lugar. Vamos pedir um bebê dinossauro. Espera, onde guardaríamos o dinossauro? Não, vamos pedir outra coisa. Vamos pedir olhos de laser. Espera. A gente colocaria fogo em nossas revistas só de olhar. Que tal... Não. Também não. Eu não tenho tempo todo pra isso. Eu sou o Twig, a fada dos desejos. E estou aqui para que seu desejo de aniversário se torne realidade. E não tenho o dia todo. Ou bolo. Eu tenho 4.997 pontos de desejos realizados. E eu só preciso de mais 3 desejos e ganho a viagem grátis para Bora Bora. Então vamos com isso. Qual é o desejo? Sei lá. Gostaríamos de voar como você. Por favor, nos faça voar. Fazer voar? Certo. Por pouco. Eu acho que não ficou legal. Demais. Uau, parece que uma moça vai fazer um desejo com um dente de leão. O dever me chama. Au. Crianças, tá aqui. Crianças. Puxa. Nosso presente. Parece que comeram e se mandaram. Melhor pra mim. Que sonho. Vamos ver o que o tio Pica-Pau tem pra nós. Tio Pica-Pau! Tio Pica-Pau, ajuda a gente, tio Pica-Pau! Eu quero dormir! Saiam insetos! Com certeza é uma porcaria. Eu quero um pedido diferente. Vamos achar o Twig. Ele disse que ia ver uma amostra sobre um dente de leão. Vamos. Ele vai realizar o desejo do Leôncio. Não, vocês de novo. O que foi? Queremos outro desejo. Impossível, amiguinhos. Apenas um desejo por aniversário. Aliás, eu não vou voltar atrás agora que preciso de 2 desejos para ir para Bora Bora. Sumão! O que vamos fazer? Nosso próximo aniversário é só ano que vem. O trabalho dele é realizar todos os tipos de desejos. Essas dentes de leão não são fáceis. Esta noite, vamos pedir para a primeira estrela que aparecer. E ela vai nos dar um novo pedido. Até lá, temos que evitar que ele cumpra seus últimos 2 pedidos. Será que eu tenho que fazer tudo sozinho? Alô? Meus parabéns, senhor. Tudo
Tudo que o senhor desejar pode ser seu. O senhor acaba de ganhar 10 milhões de dólares em almôndegas suecas. Cortesia da loteria Loteca Loteada. Eu estou cheio da grana. Todos os meus desejos serão realizados. Eu vou comprar um pônei. Eu vou comprar um pônei. Para onde aquela moça foi? Ah, é agora! O osso da sorte! Pular a morsa, tá certo! Pode deixar que é comigo mesmo! Ele vai realizar um dos seus últimos desejos, senhorita Mimi! Ah, é? Vamos ver! Finalmente posso pedir um par de mocassins ortopédicos arquirrival! O que é isso? Você... Volte aqui! Tadá! Eu sou o Twink, a fada dos desejos. E estou aqui para oferecer tudo o que me pedir, é claro. Se você jogar o osso da sorte fora. Peru assombrado! Fadas do desejo! Espera um minutinho. Vamos sair daqui! Toma isso! Ai! Oh, a minha fada mãezinha me disse que eu passaria por dias horríveis assim. Olha, Splinter, a primeira estrela tá lá! Agora temos um novo pedido! Pedido? Um pedido? Oh, eu vou lhe dizer qual é um bom pedido. Eu pediria para esse dia recomeçar. Ah, está vendo? Splinter, nós voltamos no tempo. Oh, eu estou onde eu comecei. Mais 3 pedidos para eu ganhar as minhas férias. Nós queremos nosso pedido de aniversário de novo. Queremos ser fada dos desejos. E quais são você? Não. Nada disso! Você quer sua viagem pra Bora Bora? Nos transforma em fadas! Oh, o que eu posso fazer? Agora me deixe em paz! Você tem que treinar a gente! Pra onde vamos primeiro? Eu vou te dos desejos eu tenho que arrumar um novo emprego! Hospital. Senhor Wilson, o médico receitou muito repouso, massagem no pescoço e 3 refeições ao dia. Gente, mas que moleza! Comida grátis, TV e cuidados dia e noite. De repente, vou cair doente. Doutor Pica-Pau receita repouso, muita comida e horas de televisão. Maravilha! Oh, enfermeira! Ah, obrigado por ter vindo. Sou a enfermeira-chefe Minnie. Eu não quero reclamar. Eu não preciso da enfermeira-chefe, eu preciso da enfermeira do quarto ao lado. Aham. Diz aqui que precisa de muito repouso. Eu não quero mais repousar. Ah, ótimo. Eu forçaria a fazer exercícios antigos. É, sabe, nada acalma mais antes de dormir que erguer peso. É sua vez. Oh, nossa, não se deve erguer peso estando tão sonolento. Não está saindo como eu planejei. Diz aqui que precisa comer. Claro! Pode mandar! Traga um boi! Mandei preparar porções gigantes do prato de hoje. Tantã! Bolo de trigo, salada de trigo e para sobremesa, suflê de trigo. Eca! Deve ser uma delícia. Comida saudável torna o corpo saudável. Quero ver você comer muito. Que sorte! Opa! Deixa eu ver.
Não me lembro dessa escultura. Deve ser coisa de decorador de interiores. Ah, não se preocupe. Há muito mais trigo pro jantar. Calma, meu chapa. Eu sei que a gente não comeu, mas ainda temos a televisão. A identidade do ladrão é nada mais, nada menos. Ei, o que houve? Há um paciente mais doente no quarto 302 que precisa de TV. São normas do hospital. Ah, é? Então não estou muito doente. É o que nós vamos ver. Oh, minha nossa! Pediu a televisão. Está molhado de suor. É catapora. Está ardendo em febre. Saco de água quente. Ahá! Tudo mentira. Quem diria? Fiquei curado. Irá subir com a administração do hospital. Eu vou sair fora. Estou indo, saindo. Alô, quero passar. Volte aqui, safado. Ahá. Dormindo em serviço, não é, enfermeira-chefe? Procure a enfermeira Minnie, doutor. Quer que veja um paciente. Eu preciso dar um jeito de me livrar da valentona. Já sei. É o pior raio de bronco tuberculé para cancerosa que já vi. Felizmente não, é sério. Estou indo, emergência para o vermelho. Atenção. Ah! Ih, funcionou, legal. Peguei você, doutor. Cancele as consultas, enfermeira. Hoje é meu dia de golfe. Volte aqui, seu doutorzinho de meia pataca. Eu lamento muitíssimo, senhor. Esses jovens sempre com pressa. No meu tempo, respeitavam-se os mais velhos. Fica pau. De volta, pica-pau. Eu vou lhe dar uma lição grátis que jamais esquecerá. Bela tentativa, seu risonho. Ah, não, não pode ser. Vejo o que achei, doutora. Outro caso de catapora. Deve ser muito grave. Fez bem trazê-lo pra cá. Mas parece cansada. Tire a tarde de folga. Ah, legal! Maneiro mesmo! Isto é, muito obrigada, doutora. Nossa! Do jeito que o médico receitou! Poucos pássaros têm despertado maior interesse que o famoso albatroz, conhecido por alguns como uma ave biruta. Os albatrozes, fazendo milhares de ninhos nas pistas de aviões,
são um perigo atroz para os pilotos que usam tais pistas. E aí vem vindo um. Olhem só isso. Esses acidentes têm custado milhões de dólares ao governo. Assim, o coronel Chumbinho, que aqui vemos, foi contratado para dizimar cada um desses pássaros inconvenientes. E só eu consigo isso, sabem? Ah, isso liquidou com mais umas duas dúzias deles. Mas houve sobreviventes. E aqui vemos um com uma muito triste missão. Puxa, quem será que veio me visitar? Por favor, cuidem bem do meu bebê. Alimentem e deem calor a ele. Puxa! Para chocar um ovo, é preciso ficar em cima dele 21 dias. E passaram os dias. E então... Puxa, um filhotinho de albatroz! Mamãe, mamãe! Espere aí! Eu não sou sua mãe. Não é a mamãe? Não. Então, papai? Não. Então, meu tio? Não. Sou seu irmão mais velho e vou cuidar de você. Vou proteger você. Abra a porta! É o coronel Chumbinho, o caçador de albatrozes. Esconda-se aqui. Você tem um albatroz por aqui? Não, só nossos frangotes estamos aqui. Cocoricó! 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 Tal como pensei! Muito bem, agora fuja voando. Vamos, vá voando! O homem vai pegar você. Tem que fazer assim. Vamos, vamos. Bata as asas mais rápido. Mais rápido. Vai conseguir. Vai conseguir. Assim é que é. Adeus, albatrozinho. Adeus, mano mais velho. Agora eu te peguei, albatroz, e vou acabar com você. Ah, você não vai crescer para destruir aviões! Você tem que voar lá pro topo, amiguinho. Eu pego ele ainda! Eu vou pegar você, albatroz! Molenga. R$50 por um cavalo? Esses são os melhores cavalos das redondezas, parceiro. Eu me esqueci como se monta um cavalo, mas sei mais do que muitas pessoas podem saber, parceiro. O segredo é quem monta, e não o cavalo. Bom, vejo que seu ego é maior do que o chapéu. Eu vou te mostrar o que mais temos.
Não, muito caro. 5 pratas? Esse aí. Ah, eu não sei não, senhor Pica-Pau. Sabe, nós compramos um monte aqui numa fazenda bacana, lá no sul. Ele não quer saber de fazer nada, só fica dormindo e comendo. Malandrão, hein? Era sorte se conseguir tirá-lo do estábulo para andar. Eu aposto com você 5 pratas que eu não só faço ele andar, como também posso vencer vocês numa corrida até o final do vale. Tá apostado, forasteiro. Vamos lá, então. Te vejo na chegada, Pica-Pau. Não, se eu vê-lo antes. Primeira regra da montaria. Uma mula sonolenta não é uma mula trabalhadora. Opa! Ui! Sua mula acordar, tire ela da cocheira. Ai! Esse cara está conseguindo me tirar do sério! Ah, então essa mula pensa que é da alta sociedade, hã? Então vamos dançar conforme a música. Estou salvo! Puxa vida, perdi meu cavalo de estimação de Polo e o jogo começa em minutos. Ora, um cavalo da sua estatura pode substituí-lo, não pode? Hein? Pois muito bem. Olha aqui, meu garoto, o que você tem que fazer é acompanhar a bola de Polo pra onde ela for. Aprendeu? Muito bem, bom trabalho, meu velho. Agora nós vamos continuar nossa jornada pela trilha até o campo de Polo, por favor. Bom, qual é o problema, meu velho? Você nunca percorreu uma trilha antes? Ui! Bom, não tenha medo. Regra número 4, quando você o tiver onde quer, encha ele de gentilezas. Tudo que uma mula deve fazer numa trilha é colocar uma pata diante da outra e pronto. É assim, ó. Esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita. É como se estivesse voltando pra escola, não é, meu velho? Entendeu? Hein? Monte? Ah! Ai! Inaceitável! Eu vou montar em você! Marche! Assim, assim. Muito bem, garoto. Essa é uma curva bem simples. É, meu jovem, você tem o dom. E com a minha habilidade na montaria, eu posso transformar você numa mula espetacular. Chega de esquerda. Agora vamos em frente, que atrás vem gente. Vamos lá, rapaz, vamos lá. Você escondido aí, hein, covardão? E aí? O que vai ser preciso pra transformar você numa mula de montaria, seu medroso, morto de medo, covarde? Espera aí! É isso? Regra de montaria número 5. Trate uma mula como uma mula. Mas você tem que fazê-la entender isso antes. Eu acho que era melhor deixar você aqui, sabia?
hora essa? Eu não acreditaria se não tivesse visto com os meus próprios olhos. Você conseguiu domar a mula. Toma aqui, forasteiro, suas 5 pratas por montar a mula. 5 pratas? Fala sério. Eu valho muito mais do que 5 pratas. Eu valho pelo menos umas 100 pratas. Se você tivesse juízo, você o contrataria para ensinar a montar a Tex. Ele é fabuloso. E agora eu sou fabuloso por causa dele, ué. Porque eu sei cozinhar, sei fazer coisas com madeira, eu sei até costurar, eu sei até tricotar, eu sei até... Essa terra maravilhosa dos pinheiros perfumados é um dos mais famosos parques nacionais. Aqui, bem no alto, acima das copas das árvores, fica o guardião desse paraíso da mãe natureza, o sempre atento guarda florestal. Olá, amigo. Oh, olá. Acho que ficar sozinho aqui noite e dia dá uma sensação de solidão, hein? Até aparecer aquele pica-pau. Pica-pau? É, esse pássaro não passa do por aqui. Isso vai acabar com ele. Ei, deu fora! Fora! Ei, você aí! Saia daí, lute como um homem! Entre você aqui e lute como um pica-pau! Obrigado! Isso vai me ajudar! Yuhu! Achou! Eu só trabalho no filme, não explico as piadas. Eu acho que isso aqui é seu. Estou pensando. Olha só como eu deixo ele doidão. Beleza. Alô? Põe o pé na árvore para uma engraxada de graça. Provavelmente mais um truque do Pestinha do Pica-Pau. Mas que beleza de engraxada. Agora sim, vou engraxar o outro pé também. É, isso é fácil demais. Ai, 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 ai. Precisa de umas muletas. Ah, obrigado. Ah,
bem, pica-pau. Mãos para o alto. Está bem, eu desisto. Ei, moço! Tá precisando de ajuda? Ah, não fique aí parado, me atire uma corda! Certo, lá vai a corda. Pare com isso! Tchan, tchan, tchan!